Sim ou não? Essa não. Então eu queria ver se qual. Vamos aqui, vamos. Vamos no outro lado, tem mais roupa, vamos. Se precisar de escolher roupa. Esse. Não. Não? Esta? Não! Ah, eita, que essa calça bem bonita! Bem? Não! Então, queres o quê? Essa é bonita, repara! Repara só! Deixa eu baixar os dentes, né? Hã? Estás a procurar aqui nas calças, então? Não, meu Deus! Ah, esta é nova, esta que a mamãe comprou, né? Nova, né? Ah, ainda não tiro um papel. Vai vestir esta, né? Ei. Sim, vai vestir esta? Sim. Ah, tá bom. Ainda não. Olá, bom dia. Seja bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, sou Ivana de Lourdes. Nome do canal Negrinha Angolana. Então, essa é a nossa rotina de sexta-feira. Rotina de sexta-feira, né? Que vocês estão a ver ali. Comecei por acordar o Francisco, preparar ele para tomar banho. Ainda estava nos complicar aí na hora dele escolher a roupa dele. Ele gosta de escolher a roupa dele que ele vai vestir para ir à escolinha. Então ele, como já começou a ir à escolinha, esse eu já lhe obedeci. Senão vai criar uma confusão, vai falar, não vou mais na escola, não. Não vou mais na escola, não. Como vocês viram, né? Ele é que escolhe a roupa dele. Ele é que escolhe o que quer vestir. Você não pode lhe vestir à toa, porque ele não vai aceitar. Enfim. You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn the ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. Então eu deixei ele lá, né? Como já estava preparado. Então estava ali com o pai dele para poderem preparar também a bebê Jana, porque hoje também é o dia da vacina de 4 meses da Jana. Então, eu como ele é obrigatório na escolinha dele eles levarem lanche. Então eu sempre faço um ovo mexido para ele, às vezes ovo fervido, uma fruta, maçã, quando tem banana é banana, às vezes é uma pera. E sumos naturais, mas como não tinha sumos naturais, então eu preparo leite, leite fresco e um bidôzinho de água. Eu também coloco um queijo ali de vaca. Essa é a preparação que eu faço. Aí já tem o leite, a água, tá tudo na tigelinha, ovos, uma sanduíche, maçã e um queijinho de vaca. Então fica assim. O sanduíche eu só coloco a coisa, o fiambre. But you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain.
Ali, como eu também já estava atrasada para não me atrasar, então meu marido decidiu me ajudar a vestir a Jana, a preparar a Jana, enquanto eu fui também me preparar para nós irmos já. Para nós não nos atrasar, levar o Francis na creche. A nossa rotina primeiro vai ser deixar o Francis na creche e depois o meu marido me deixa no centro materno com a Jana. Fico lá, ele vai no trabalho e depois o motorista vem à nossa busca. Então esta aqui sou eu, ali já estava pronta. Este é meu look, umas chinelas grossas, uma calça e uma blusa preta. Com cinto castanho, não esquecendo dos detalhes, gente. Eu gosto muito dessas chinelas assim, com o tacão grosso. Porque eu meço 1,56 m. Então, gosto de calçar assim, essas chinelinhas assim, para ficar mais um pouquinho alta. Então, ali já estávamos a sair, ainda a verificar se a bata do Francisco estava já ali na mochila dele. Coloquei água, leite, já tudo aí, né? Também tinha que levar água da bebê Jana, fralda, toalhita, yeah. Então, já estávamos prontos. Eu também, colocando ali, vejam só do jeito que está a minha unha. Eu a pensar que depois restaria tempo para mim tratar a unha, mas não consegui. É. Vamos, carinho, coge tu pasta. Vas, a tua pasta está aí. Leva a tua pasta, você não vai conseguir. Time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stitch is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, a lot of pages to forget, I'm so bored to say. Olá família, bom dia, seja bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, saiba na de luz, o nome do canal Negrinha Angolana. Então, o nosso dia de hoje, sexta-feira é esse, né? A rotina da bebê de ir ao centro materno, apanhar a vacina dos 4 meses e deixar o Francis à creche. Estamos aqui na creche, então eu não posso entrar porque estou aqui com a bebê Jana. Fiquei aqui no carro e o pai do Francisco foi lhe levar até ali dentro. Yeah. E nós estamos aqui. Agora vamos ao centro materno para a vacina de 4 meses da bebê Jana. Então é assim, a nossa rotina de hoje vai ser essa. To blame.
so easy to pretend, but everything will ask for an end. The rage has come, I felt so young, and never called the name you wore. From ash to glow, I fall in love, I fall in love, I fall in love, I fall in love. Já estamos em casa, não consegui mais gravar nada. Lá no centro bateram, porque o meu telefone ficou sem carga, então está continuando. Chegamos, né? A bebê Jana apanhou 3 injeções da perna. Como já sabem, né? A bebê quando apanha a pica já começa a cosmir, mas chora. Ela já começou a chorar, então só ficou calma aqui já nas costas. E eu estava com o plano de também ir tratar as unhas, então hoje já não vou conseguir, talvez vou tratar mesmo só amanhã, sábado. Porque hoje não posso lhe deixar assim, era para ela ficar aqui com a Manuela aqui em casa e eu ia aproveitar. Tratar a unha. Mas não vou conseguir. Então vamos chocar aqui ainda, por enquanto. São 10 horas e tal, já. Quase 11. Então, não esquecendo, né? Na próxima semana nós vamos completar aniversário, eu e o Francisco. O Francisco é dia 25 de setembro, que é na segunda-feira, e eu é na quarta-feira, dia 27. O Francisco vai completar 3 anos. Eu sou gêmea, então a minha gêmea está planificando vir aqui. Não sei, né? Ela também está indecisa, mas não sei, acho que quer fazer uma surpresa. Então, ela vai vir aqui para a Ungiva e vamos ver o que vamos organizar. Eu como estou mesmo, esses dias não estou mesmo com vontade de fazer nada, porque o pai do Francisco também queria dar um almoço, um jantar para o Francisco, mas eu disse não. Então, na quarta-feira vamos ver o que vai acontecer no próprio dia mesmo. Estamos aqui a dar uma passeadinha com a bebê Jana, ela está mais calma agora. Né, bebê? Então estamos aqui. São agora 11 horas. Quando chegar 12h30, temos que ir buscar o Francis. Porque aquilo onde ele está não é bem uma creche. Porque... Ai, coitada. Doeu, né? Desculpa, já. Eu lhe peguei ali, onde lhe deram as vacinas. Então, coitada dela. Santinha também está com gripe. E a gente, como eu estava a dizer, né? Aquilo não é bem uma creche. Infantário. É... Onde as crianças vão lá, tipo, 7h30, entra às 7h30, para sair 12h30, 12, 13 horas. Yeah. Então, eu também prefiro assim, né? Também prefiro assim, porque... Para ele não ficar muito tempo fora de casa, porque eu não sou fã de deixar crianças na creche, tipo, deixar de manhã eles buscar só, assim, de tarde, 18, 17 horas, não. Então, por isso que eu mesmo aceitei também ele pôr nessa escolinha. Yeah, ele fica lá das 7h30 às 12h30. Então, quando tocar 12h30, temos que ir lá lhe buscar. E acaba toda a tarde aqui conosco, aqui em casa. Yeah. Temos que lhe buscar 12h30, porque se nós lhe buscar 13h10, que vamos pagar multa. Ah, vamos pagar multa. Então estamos aqui, 12h30, vamos lá buscar o Francis. Vamos almoçar aqui com ele, nós almoçamos aqui com ele. Ele de manhã leva lanchinho só, lancham às 10. Yeah, então eles almoçam em casa. Assim, quando tocar mesmo 12 pontos, todos os pais vão lá para buscar os filhos. Cada qual vai lá buscar seu filho. Se atrasarem, pagam uma multa de 1000 kwanza. Se atrasarem 2 horas, 2000 kwanzas. E como a Jana também está aqui a cidade complicada, vou fazer agora um leitinho para ela, de biberão, para ela chupar o biberão, porque por causa das dores que ela está sentindo, já está com um pouquinho de febre também, não está aceitando mamar no peito. Então, vou preparar leite do biberão para ela. É isto. Thank you.
out the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire burning holes inside my brain. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you, can you hear a thing? 'Cause you lit the match. Então, eu fui buscar as minhas vitaminas diárias, porque eu tinha esquecido de tomar de manhã. Eu sempre mostro aqui essas vitaminas, né? Essas são minhas vitaminas do dia a dia, que influenciam no bom brilho da pele e também fortificam o cabelo, a raiz do cabelo. E o meu cabelo está sempre com brilho mesmo, eu pintando assim. Então fiz uma encomenda e mandei. Mandei 7 cremes da Cerave. Yeah, por encomenda, mandei mesmo com a Macum. Então, se tiver alguém interessado ali, entre em contato comigo no meu Insta, Ivana Cosméticos e Acessórios. Eu posso mandar para vocês até em Luanda. Porque eu tenho a minha irmã lá em Luanda, ela recebe e faz, ela começa a entregar nas clientes que estão lá em Luanda. Então eu estava fazendo aqui apontamento do que levaram ontem, porque tinha mesmo que fazer apontamento. Ela não está aceitando mamar no peito, então, como preparei já leitinho dela. Explica que o bebê não está tomando leite do coice, do peito, então preparei leite do que? Do bebê. E a minha irmã me ligou, dei pausa porque a minha irmã me ligou
e disse que o creme da cera verde no Ambo acabou, então eu tenho que fazer mais compras. Durante a próxima semana eu vou fazer compras para mandar. Yeah, porque o jeito ali ainda tem os kits, mas também tem poucos, show. Então vou ver se a próxima semana vou recolher o dinheiro todo para fazer mais umas comprinhas para mandar para o Ambo e Luanda. Porque esses cremes da cera estão andando muito, gente. Todo mundo está a gostar. Até eu também estou a usar. Yeah, são bons cremes mesmo. Já disse, né? Quem quiser entrar em contato comigo, quem quiser cremes, é o meu Insta, é Ivana Cosméticos e Acessório. E aí, gente? Estamos a fazer negócio. Vamos ver se vamos evoluir. Né, bebê? Esse nariz. Coitada. Bem vermelha. Ei, olá, Rainho. Tá brava, bebê. Jana. Bebê. Quando eu estou a tomar aqui chá verde, eu tomei uma chá sem açúcar. Esses dias estou a tentar deixar de consumir muito açúcar. Então, um chá verde sem açúcar é que entra bem. Se consigo tomar mesmo bem, só o chá verde. Porque café sem açúcar eu não consigo tomar. Então, optei por tomar chá verde sem açúcar sempre, todos os dias. Yeah. Eu consegui lhe fazer dormir. Está ali, está dormindo. Faltam só 15 minutos para as 12. Você está esperando o papai do Francisco. Para ver se não dá uma busca dele. Olha só o jeito que ela me sujou. E bom, só vou trocar de camisa. E daqui a pouco vai tocar 12 pontos. Então estou esperando o pai do José Manuel. Para nós ir à busca do Francis, já ou vai mesmo ele sozinho, não sei, mas vamos então. Vou trocar essa nebulosa assim. Mandela preparou peito de frango aqui, ali como já tem arroz. Vamos só fritar esse frango, já tem arroz com salada para aquecer. Então, a bebê acordou já, então eu não fui à creche buscar o Francisco, o pai dele já foi lá lhe buscar. A bebê acordou gritando, está com febre, acho que vou lhe dar uma gotinha aí de xarope. Para ver se é febre. Calma, isso.
lhe pôr um pano com gelo aqui nas coxas. Fala, bebê. Soraya? Eu vou dar uma assistada para aqui. Eu sou mais gordinha. Assim mesmo, assim. Vocês não estão vendo? É assim. Um pouco. Eu vou lhe dar. Estão a vir ali. Acho que o Francisco dormiu. Estão na escola? Fizeram o quê? Comer. Só comeste? Sim. Mãe? Comer. Mãe? Brincar. Brincar. Vem, almoçar, vem. E ali já eram 14 horas, então o Francis veio a dormir, tínhamos que esperar o Francis dormir, depois acordar, acordou quando foram 14 e começamos a almoçar, esse é o nosso almoço, é o meu almoço, peito de frango, arroz, ovo estrelado, salada. E então, minha família virtual, o nosso vídeo de hoje, sexta-feira, foi este. Se chegou até ao fim, muito obrigada por assistir e volte sempre. Beijo, tchau, até no próximo vídeo. Hasta ahora.